marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos. Para marineros dos. Homem logo chega a Marte. É nós chicando a mão. Isso é um atraso. A ver, Cominha, bota-me aqui uma mão. Pero aonde caralho vas com isso? Aonde vas? Aonde imos, Cominhas? Imos para o Gran Sol. O Gran Sol. Sabe destes? Pero vamos a ver. Ti por que crees que não vim trabalhar em toda a semana? Porque estuvestes na taberna sem escocê-la. Na taberna sim, pero fazendo o quê? Bebendo como um cosaco. Cominhas, aparte disso. Estudiando, Cominhas. Estudiando, que penso sou mais listo que ti. Onde está o peixe? No Gran Sol, em Terranova. Pero Terranova queda no Salgo longe. Por lo tanto, temos que ir ao Gran Sol. Graças ao meu exaustivo análise, descobri uma nova ruta. Mire. Nós estamos aqui. Pois deixámonos cair que a correntada para fora. Aqui está a linha de separação de tráfico que nos leva diretamente aqui ao vertedeiro de explosivos que há que evitar completamente. Ao chegar aí, bueno, nós tiramos um pouco cá mais cara arriba. Há que ir cara arriba, sempre cara arriba. Aqui, mais ou menos, há 1100 braças de fundo. Bueno, é o que te digo. É que, graças aos meus cálculos, ímos chegar ao Gran Sol em 3 dias. A remo. 3 dias a remo? A quem vai borrar? Cobinhas. Quem vai borrar? Borras ti, que era o maquinista. Não vou borrar eu, que sou o patrão. Peço, estudei e tenho um título, caralho. Venha, ajuda-me aqui a carregar isto. Que ainda se han de enterar estes, é como se enterem antes que nós. Rode-nos o peixe todo. Rouba! És bem listo, ó. Diz que as gaviotas não são capazes de levantar o vuelo. Duchas que estão de peixe. Peixe não, Cobi. A partir de agora chame de cartos, não peixe. Cartos! Aqui, caralho! Se fecharia cá, só. Levo 7 horas borrando. Não vou borrar eu, que não tenho título de máquinas. Cobinhas, eu tinha que estar à carta. E não me posso despistar. Que faz? Dá-lhe um pouco mais para estribor. Ou não vês aqui o que põe a cara? Ti vê-lo. Aqui está muito claro, é? Ou para que cojones estuve trabalhando eu? Vai tomar pelo cu. Ti, a mala carta. Borra, Cobinhas. Não fagas como os de enfrente, que riam os remos para falar. O remo vou-te arriar eu. Pero nos dentes. Bueno, vaya. Ti não sabes o que dizia Vasco da Gama? Sim, que todo o corpo sumergido experimenta um empuje vertical hacia arriba, que é igual ao líquido desalojado. É que licuá. Ves como é listo quando queres. É que às vezes dá-me ganas de comer-te a versos. Coño. Porra. Venho, porra. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros nós.